惑星ベジータに今一人の男の子が産声を上げた。カカロット、これかバーダックの息子ってのは。ああ、やはり下級戦士の子供だな。潜在能力が全く低い。これじゃどこかの辺境惑星に送り込むしかないだろうな。そうだろうな。鳴き声だけは一丁前に大きいな。ところでバーダックはどうしているんだ。ん？ああ、やつなら星の地上げに行ってるよ。ここを立って随分経つ。そろそろ仕事が終わる頃だと思うが。ここか、今回の目標は。おめえら準備はいいな。楽しませてもらおうじゃねえか。始めるぞ。É isso aí, galerinha. Mais um vídeo aqui de Dragon Ball Kakarot. E agora estamos na saga do Bardock. E vamos lá agora iniciar aqui essa famosa saga dele, né? Ele prevê a destruição do planeta Saiyajin. Toma. Mano, é muito louco jogar com o Bardock. Porque o combo dele é totalmente diferente dos outros, né? Cada personagem tem um combo diferente, né? Mas o do Bardock é único. Como que esse planeta aqui é um nível muito, muito baixo, então os ataques aqui são bem tranquilos aqui, né? Vamos ver os ataques que ele tem. Isso, o famoso canhão de espiritual final, né? Rajada de ki que ele tem. A outra parte do meteoro. Vou aumentar o nível, né? Do combo Z. Isso, é aquela famosa horda, né? Isso, pronto, isso. Toma, pega ele. Toma então. É, você vê com o negócio de espinho, a gente vê com o ataque de espírito. Espírito Energies. Toma. Deixa eu terminar o combo, cara. É mó da hora ver o combo dele. Bora, vamos fazer. Já tá no nível 3 já. Pronto, vai descer derrotado. 48 só. Finalização 52. Então terminou. Foi bom ter deixado nível 3, né? Na parte do combo Z. E claro que foi nível A. Dá pra voltar? Não sei se vai dar pra voltar. Vamos ver. Árvore do Bardock, nível 21 do Bardock.
e destruição em massa dele. Vamos ver. Hashagiagatte. Nishi ni 400 chotto. Moratta ze. É muito, muito roubado esse negócio do scanner, né, mano? Hoshi ni sumau inochi ga koko ni kie useyou to shite ita. Aku no teiou Frieza no shiji no moto, Saiyajin wa ikutsu mono hoshi o shinryaku shi horoboshite ita. Shikashi, Saiyajin tachi wa shiranakatta. Karera mo mata suuki na unmei no naka ni aru koto. Kore wa その運命に抗い戦い抜いた悟空の父バーダックの物語である。É isso aí, parceiro. Vamos aí na saga do Bardock, rapaziada. E vamos lá ver, né? Eu nunca cheguei a terminar ela, para falar exato, né? Nunca cheguei a terminar ela. Vamos terminar então, né? Nessa saga que a gente tá agora. E vamos lá, né? Bora. Planeta Vegeta. Certo, bonitinho o Planeta Vegeta. Tá o pessoal aqui. Tá eles ali, os quatro. Tá faltando um, né? Abareta totte na kimochi ze. Motto hagotai ga atte mo yokattan da kedo ne. Se eles esmagado. Tsugi o motto. Certo, Bardock. Pior que tem planetas que chegam nos seus níveis muito fácil. Tem. Temira não tem nada. 戦闘力の低い星に当てがわれてよ。そういうこった。まあせいぜいこれからも弱い者いじめ。É isso mesmo. Eles são enviados conforme o nível deles, né? てめえら。確かにおめえらが言う通り、弱い奴らばっかりだった。ちょっと発散に付き合ってくれよ。おつ。望むところ。おい、そこ。たく。サイヤ人同士で喧嘩するんじゃない？でもよ、こいつらがしか気にすんな。ただのやっかみだ。最近調子のいい俺たち。大体戦闘力で言ったら今のバーダックの方がこいつらよ。ほら、もう終わりだ。け。Agora sim, a turma está reunida。もういいだろう。そんなことより次の仕事。どこなんだ？カナッサ星だ。カナッサ星？そうだ。そこそこの文明を築いている星だが。次も盛り上がらねえ仕事になりそうだ。そうでもないぞ。カナッサ星に到着した時の月齢はな、なんと満月。本当かよ。それってどう？大猿に。そういうことだ。一気に楽しみな。Um pouco de diversão。こっちに追加だ。じゃんじゃん持ってきて。前祝いだ。盛り上がろうぜ。まったく調子のいいやつだ。戦力する。As estrelas tremem e a marcha monstruosa dos Saiyajins. Saiyajin no tata. Então eles estão indo pro planeta, né? Que vai ser uma parte de lua cheia para se transformar em Osário e fazer aquela mega destruição. Então tá. Dá aquela avançadinha no tempo, né? Oi, Bardock. Bardock. Bardock tomou várias. Nanda. Taku. Omae-san, shigoto ga aru n daro. Soro soro junbi shita. Oka no yatsura. Mou tokku no mukashi ni dete itta. Ore wa oite. Omae, ichido netara nakanaka okinei ka. Meshi dai wa tsuke toite kure. Iranei yo. Mou Touma kara moratta kara na. Sou ka yo. Dekiru nakama ga ite tatsukaru.A conta ia ficar pro Bardock, mas o Toro já pagou, né? Tá, já estamos já começando com o embrome de almas, aquelas coisas todas que a gente sempre tem, né? Já pega nosso primeiro item aqui. Tá? Isso, não acho que tem mais nada aqui depois, né?
Opa, aqui, ó. Isso. Sou de ouro. Fazer aquelas famosas trocas, né? Ah, そうだ。お前にも一応、ここ最近、施設の外で栽培マンが。栽培マン？栽培マンって。それそれ。何でも凶暴化してるとかどうとかで、ま、お前なら心配しなくてもいいかもしれないが。なんでそんなやつが。さあな。栽培マン。栽培マンの突然変異が増殖したとか、フリーザ軍が撒いていったとか、いろいろ言う。ま、根も葉もないデタラメな。仕方ね。É a busca de, pô, do, da exploração, né? Que vai abrir já. Planeta Canassa. A plataforma de lançamento. Se eu quiser voltar pra modo história de novo, tá? Aquela coisa toda. Missão secundária. Assim, não é por nada, não. Eu acho que vou fazer todas elas antes de fazer a missão principal, hein, rapaziada? Porque é importante, né? Vocês sabem, né? Já volto. Pronto, galerinha, chegamos aqui agora. Demorou, mas foi, rapaziada. De nível 22 lá a gente tava, agora a gente já tá no nível 26, galerinha. Nível 26. Mano, demorou demais pra upar o Bardock, né? E é claro que não vai ter aquele item também do Bills, né? Daquela, né? Do planeta lá deles, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Também não tem isso, né? Olha lá, só tem a parte de recuperação de life. Só isso, ó. Não tem mais nada, só. Mano... Demorou, fiz até o upgrade nele, né? Comecei a pegar a parte da azar, peguei o super canhão espiritual final, que é a versão melhorada do 1, né? Dessa daqui a gente já tá na segunda e já tá no nível 3. Também já pô o canhão espiritual final, sobre Revelations, que seria na saga do episódio 3, né? Então, só na saga 3, aqui não consigo pegar nada, porque eu já gastei algumas coisinhas. Aqui dá pra upar, mas também não tem... como fazer nada também, né? Tá faltando itens de farm ainda. Então a gente vai vir aqui pro próximo planeta, né? Que é o famoso lançamento, né? Príncipe Vegeta. Olha o Vegeta. E o Nappa. Com cabelo. Oi, nani o shite iru? Hoi, omachi o. Dou shita? Eh? Nani ka o kini shite ita darou? Hou. Jitsu wa, scouter no Sachiki. So shita ra, ano otoko ni hannou shita n desu yo. Aitsu. Oh, sore wa sugoi na. お前より強いじゃないか。きっとスカウターの故障ですよ。後で修理に出しとかね。だが俺の相手ではない。俺はさらに強くなる。全宇宙で誰にも負けないほどにな。10秒で、ele é bem mais forte que o mapa。おバルドキ。やれやれ。突然立ち止まるんだもんな。ドキドキしちゃった。それにしてもあのガキ、相変わらず。確かにな。違うぞ。その女、さすが惑星ベジータの王子様。うちのガキとは違うな。ベジータ王子か。おい、聞いているのか。本当だぞ。本当に本当だ。ただの坊ちゃんかと高くくっていたが、どうやら違う。ねえ、聞いてる？あの、お願いだから誰にも。Eu não prestei nem atenção que você tava falando, carinha。Melhor ir logo, vamos lá então pro próximo planeta. É, eu acho que eu peguei todos os negocinhos já. Então estamos prontos, já upei. Fiz as 5 ou 4 missões secundárias. E uma delas foi a equipe do. A equipe Force Giyu. Shikamo, mangetsu no timing nandaro. Sai. Urayamashi yo. Oremo isso ni awareta itokoro da. Eu quero me soltar. Abareru no ase. おせえ。いつも遅刻するのはお前の。準備はできてるのか。バッチリだ。お前さんの食料も入れておいたから。よし。それ。おいバーダック。おいバーダック。行ってこいよ。ちっ。これ。何事だ。さあな。というわけで、
ついさっき。残念ながら戦闘力はいまいちだが、間違いなくお前の息子だ。くだらねえ、そんなことのために呼び。おい、会っていかんのか。俺にそんな暇はねえんだよ。これから楽しい仕事な。なんてやつだ。もうパイドはやな。ガキが生まれたって本当か。おい、さっさと。いや、しかしバーダック、せっかくなら会ってきたらどうだ。はい、起こすとおめねえって気分やねんかい。遅れるやつは置いてくからな。やれやれ。仕方ねえな。カナサ、なんだ、隕石か。わからん。É, o pior é dos pesadelos de vocês, rapaziada. O cara chegou. Mangue, mas é só de cara, né? Sonja. Tchodo, o Mukai. Oh, atmate, gata! Ftade, não agarrezo. Oreto, Seripa, o Bardak, não tsuku. Nanda, ore, estou de garacero, eu. O mae, a yari, hajime, tara, mari, ga, mie, naku, nari, gachi, da cara, né?だから俺たちもついていく。ってことは俺とと。てめえもだ。調子に乗りすぎんなよ。どこから狙うかい。ひとまず町に近づいて様子を探ってみるとするか。ああ。よし、いいかてめえら。暴れっぞ。おいよ。Começou. Beleza, bora. A cidade. それは間違いないけど。町の周りに。そこから。拠点を襲う。周りか。まあそういう。Forças inimigas nível 4. Tem que enfraquecer a parte dos pilares, né? Se não me engano. Nanda te?ねえ。おう。Vamos dar uma olhada。どの拠点から狙う？Cara, missão secundária logo agora, mano。Agora que eu queria explorar já a cidade ali。Cara, eu acho que vou fazer a missão secundária, rapaziada. Rapidão. Pra vocês vai ser rápido, pra mim vai demorar bastante。お前たち、さっきから。生きがってんの。相手が悪かったね。皆の者。おお。さて。ああ。Vamos lá, galera, já estamos na parte da cidade. Toma. やるもんな、やっぱりな。ああ、じゃあ、お ataque novo。Depois da segunda missão secundária, né? A primeira missão secundária daqui desse planeta. Já fui já atrás de um ataque novo, já, né?Com o nosso Bardock. De lei vocês já sabem, né? Tem que ter agora, tem que derrotar 210 agora. A gente já reduziu, né? A forças dele estava nível 4 de forças, né? Já ficou para nível 1. Derrotei alguns pilares. Estava defendendo a cidade, então. Estamos aqui agora na missão principal de novo. Vamos usar tudo que a gente tem de, né? Para acabar com eles aqui.Toma. Você é um amor de verdade, né?
aqui é super rápido, né, cara? Guarda, nível 29, quase nível 30 já. Vai liberar mais um espaço na árvore. Toma, isso aqui. Ah, não pegou, mano. Tá esquivou bem na hora. Toma, é minha vez. É, toma, super rápido. Toma ataque rápido. Eu vou usar nosso combinho já daqui a pouco. Aí, chegou. Toma. Tá todo mundo reunido, então esse aqui é bom. Porque esse aqui dá uma explosão na área. Toma. Vai completar 100 ali. Já vou usar já o combo Z. Porque provavelmente o combo Z vai dar 100 também. Então, deixa já logo 100. Só um pouquinho. Toma. Já vai. 33,3% de dano vai ser a mais. Viu? 98. 108. E 1. Bota um só. Tom, vem. Pegou ainda? Pegou. Eu pensei que ele já ia esquivar já de primeiro. Segura isso aqui. Vamos de novo. Pronto. Minha mente ainda destruída, ainda não foi saciada. Clara, nível 26 e a Vars, nível 26. 結局大猿にならずにほとんど片付いちまったな。でもまだ生き残りがちらほらいるみたいだよ。 満月までは、それじゃ夜になるまで残ってる奴らと遊ん。 A destruição já começou. Bardock, tempo da. Oh. Temera, chiage da. Eles vão transformar em Osário. A bexiga. Esmagou, bicho. A destruição em massa. Os caras fazem isso, né? Olha. Temeが油断したからだよ。しかしバーダックよ。 息子の誕生祝いにしちゃちょいと派手にやりすぎ。息子の誕生祝いだと？この星も片付いたことだし、惑星ベジータに帰って会ってきたら何の見どころもねえ最下級兵士のクソガキにわざわざ会いに行くバカがいるか。
いやしかしフリーザ様には感謝しなくちゃな。毎度毎度俺たちはよく使ってくださるぜ。だがなんだってフリーザ様こんなチンケな星を欲し。なんでもな、このカナッサ星には変な超能力を身につけ、そんな噂を信じてるのかどうなのか、フリーザ様は前々から手に入れ。Tudo uma armadilha, né? Não. も油断してたぜ。聞け、わしは今お前に未来を予知できる幻の剣を放った。お前ら一族の行く末が見えてくるはずだ。未来を予知の何言ってやがんだ。言っておくが、お前らには呪われた未来しかないぞ。我が一族と同じように滅び去るのみなのだ。その未来の姿を見てせいぜい苦しむがいい。うわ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 うのう、バダック。バダック。おい、バダック。しっかりしろ、バダック。なんだ、おいおい。どうしたんだ、バダック。バダック、かよ。フリーザ様、たった今。カナッサ星を予定より1ヶ月ほど早く手に入れることができました。誰なんだ、そのカナッサ星を攻め落としたっていう。名もないサイヤ人の下級戦士どもだ。サイヤ人、最近の奴らはよく。確かに目覚ましいものがある。特にフリーザ様が目をかけていらっしゃるあの王子のベジータなどは。それだけではない。一人一人では大したことない奴らも徒党を組むととてつもない力を発揮するように。お前何を怯えているんだ。いや、私はただこのままサイヤ人を放っておいてはかなり面倒なことに。いつまたベジータのような奴が現れるかもしれんし、もしそんな奴らに徒党を組まれた時には目障りになるというわけですね。は、はい。どうなんだ、やつは。肉体的には全く問題ないが、脳波に少し異常が。仕方ねえ。今回はバーダックを置いていくことにしよう。俺はどうしちまったんだ。Vamos só ver as visões。なんだ、これは。言っておくが。お前らには呪われた未来しかないぞ。我が一族と同じように滅び去るのみなのだ。その未来の姿を見てせいぜい苦しむがいい。うわアコード。バーダック目覚めたのか。待ってろ、今カプセルを開ける。何だったんだ、さっきのは。夢にしては少し違った。星の爆発、青い星に向かうポット。せっ、バカバカしてこたぼばあじ。大丈夫なのか。てめえらと出来が違うんだよ。でそれよりトーマたちはどうした。
フリーザ様のご命令で惑星ミートに出かけていった。何？チキショ。惑星ミートか。すぐ。おい、バーダック。Cadê? Mostra o Broly aí. Mirai no sugata o mite. Ah, o Broly não tá ali. Tá, caroto. Se, sentou-lhoc, tatta no nika, kuzuga. Vakse mito ni sassato ikaneto. Soa sasene. Beleza. É, adicionamos no campo de treinamento e fechou. Tá, aqui então a gente para por aqui, né? Vamos deixar pro próximo episódio. Fechou? Galerinha, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal. Próximo vídeo já tem mais. Um forte abraço a todos e fui!